Como encontrar novos incentivos para o desenvolvimento económico e atrair empresas estrangeiras. A Bielorrússia está a trabalhar para obter novos investimentos. Vamos conhecer um novo parque industrial que está a ser construído perto de Minsk, o Great Stone. É um projeto conjunto com a China. A Bielorrússia, um pequeno país da Europa Oriental com indicadores económicos bastante modestos, é uma das áreas-chave da chamada Rota da Seda do século XXI. A China conta com a Bielorrússia para se tornar um importante centro de trânsito de entrega de mercadorias chinesas na Europa. Todos entendemos que a economia bielorrussa precisa de se desenvolver. Precisamos de novas tecnologias, novas competências que se juntem aos investidores estrangeiros. A longo prazo, o Great Stone Park poderá dar cerca de 3, 5% do PIB da Bielorrússia. E eu acho que estes são números muito bons. Mais de 60 empresas já foram inscritas, e não apenas da China. Alemanha, Suíça e Áustria. O principal objetivo de atrair empresas europeias na Bielorrússia parece atingível, mesmo que seja apenas o início do caminho. E, obviamente, é um jogo em que todos ganham. Vemos que a China e a Europa têm relações cada vez mais próximas hoje em dia. Muitas empresas residentes neste parque estão focadas na Europa. E o parque industrial Great Stone vai permitir-lhes entrar no mercado europeu em condições mais favoráveis. Até agora foram investidos mais de 450 milhões de dólares. Nos próximos anos, esse valor aumentará em pelo menos 3 vezes.